O Burrier, que é um dos meus plugins favoritos de saturação, acabou de ganhar uma atualização para a versão 2.0. E esse plugin é simplesmente fantástico, cara. Com ele você consegue dar um punch, principalmente em grupos. Grupo de bateria, grupo de vocais. E deixa tudo com um som muito mais quente, com mais pressão, com mais presença. Tenho certeza que se você ainda não conhece, vai gostar bastante. E se você já conhece, vai gostar ainda mais da versão 2.0 atualizada com muitas novidades. Esse vídeo é sobre ele. Quer saber como baixar, instalar e utilizar o Burrier? Vem comigo que eu vou te mostrar. E aí, beleza? Sou o Rômulo Carvalho, músico e produtor musical, e você está no canal Grave Você Mesmo. Aqui abordamos sempre temas relacionados a áudio, vídeo e música de forma didática e direto ao ponto, para você aprender cada vez mais e melhorar as suas produções aí no seu home studio. E hoje nós vamos falar sobre o Burrier. Para quem não conhece o Burrier, é um plugin de saturação sensacional. E a gente vai para a tela do computador aqui, ó, onde eu vou mostrar um pouquinho sobre ele. Inclusive, eu uso ele no meu curso de produção musical. Se você não conhece, o link tá aqui na descrição. É o curso Grave Você Mesmo a Sua Música 2.0, onde eu só uso plugins gratuitos e equipamentos de baixo custo, interface barata, microfone barato, para mostrar para você que é possível sim tirar som aí na sua casa, no seu home studio, no seu quarto, enfim. O link tá na descrição, tá? Com desconto. Tô aqui já no site do Burrier, que é esse plugin aqui, ó, que ganhou uma interface nova e além da interface, ganhou também algumas novidades, tá? Vamos lá, vamos dar uma conferida nele aqui. E olha só, o Burrier é um plugin de saturação e filtro projetado para enterrar uma ampla gama de instrumentos, grupos e efeitos. É equipado com um estágio de saturação seriamente selvagem, realmente é mesmo. Seguido por um par de filtros ressonantes de corte baixo e alto para uma modelagem tonal ideal. O Burrier também inclui atenuação de saída e controle de mistura úmida e seca. Muito bacana. O Burrier percorre a gama de overdrive seguro e leve, que deixaria sua mãe orgulhosa. Saturação dura, forte e esmagadora da alma que pode despejá-lo. Bata na bateria, baixo, sintetizadores, guitarras, vocais e muito mais. Tudo fica muito interessante com ele, na verdade. Se você utilizar ele de uma forma bacana, se você não exagerar, você consegue deixar a sua música com muito mais presença, mais punch. De repente é isso que você precisa para sua produção. E ele é gratuito, tá? Vamos baixar ele gratuitamente aqui e vamos ver as novidades dele, né? Ele funciona em basicamente qualquer plataforma, né? Desde o Windows 7 até o Windows 10, 64 bits, é claro. E também em macOS. Vamos baixá-lo, então. Clicar aqui em baixa agora. E ele pergunta aqui se eu quero para Mac ou para PC. Vou baixar a versão de Mac. Você baixa a versão que for referente ao seu sistema operacional. Vou colocar o meu e-mail e minha senha aqui. Se você não tiver uma conta, você vai clicar aqui em Crie uma conta e vai fazer um cadastro aqui com nome, sobrenome, e-mail e senha. Eles vão te enviar um e-mail para você confirmar o seu cadastro. Pronto, você já vai ter uma conta. Depois disso, é só você colocar o seu e-mail e a sua senha aqui, dizer que você não é um robô e clicar em Submit. Agora vamos escolher se a gente quer a versão para Mac ou para PC. Já estamos logado. Vamos escolher, então, qual a melhor opção. Vou baixar a versão de Mac aqui, que é para o meu sistema, né? Você baixa aí a versão que for referente ao sistema operacional que você usa. Tem só 62 MB, download rapidinho, vamos aguardar o download concluir. E com o download concluído, vamos à instalação, né? A instalação no Mac é bem simples, creio que no Windows também seja. É basicamente clicar em continuar, né? Next, né? O famoso next, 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 aceitar os termos. Eu vou instalar somente a versão AU. Você instala que for referente aí ao seu sistema, o que você preferir, né? Eu, no Mac, instalo o AU, mas no Windows instalo o VST3. Então, fica à vontade aí para escolher a opção que melhor te atende. E vamos agora testar, né? Vamos abrir o Reaper para a gente testar o plugin. Se por acaso você abriu o Reaper e o Reaper não reconheceu o plugin, tá passando um vídeo no card aqui na tela, onde eu ensino como fazer qualquer plugin ser reconhecido pelo Reaper, tá? Vamos lá, vamos testar então o Burrier 2.0. Tô curioso para saber qual é desse som. Eu vou colocar ele aqui, inclusive numa gravação que eu tava fazendo com a banda. É um cover do Bon Jovi. Eu não vou colocar, obviamente, a música para tocar. Eu vou testar ele em alguns elementos soltos para a gente poder ter uma noção do funcionamento dele. Até porque se eu colocar a música para rolar aqui, posso tomar alguma coisa relacionada a direitos autorais. Vou clicar aqui em FX e vou colocar ele na bateria, porque na bateria é algo que funciona muito bem. Vou adicionar ele aqui, ó, o Burrier, e aqui está. Vamos lá, vamos entender um pouquinho o funcionamento desse plugin. Para começar, ele tem aqui um knob principal, que é o Bury,
que quanto mais você aumenta isso aqui, mais saturação ele vai jogar na sua faixa ou no seu grupo, tá? Além disso, ele tem um low cut, que ele corta frequências graves, um high cut, que é um corte de frequências agudas, o mix, que é o quanto você quer do som do plugin e o quanto você quer do som antes do plugin, ou seja, você consegue fazer meio que uma espécie de saturação paralela, né? Você consegue diminuir a quantidade de saturação por aqui e o quanto você quer do som que vem antes de passar pelo plugin e o output, que é o volume de saída. E aqui você tem um link onde você pode linkar o bury, né, a quantidade de saturação, com o volume final, tá? Para você manter o mesmo nível de volume. Vamos lá, vamos testar ele na bateria, no grupo de batera. Vou botar a batera para tocar para você ouvir. E eu vou mexendo aqui nos parâmetros, tá? Para poder você ter uma noção de como é que ele vai funcionar. Vou mexer nos parâmetros e você vai ver como o som vai mudar. Você percebe que ele traz bastante presença, bastante punch para a batera, serve também para grupo de guitarra, grupo de vocal, sintetizadores, funciona muito bem. E uma novidade que vem aqui nessa nova versão é que você pode mudar a cor dele aqui, ó. São três cores diferentes que você pode personalizar. Um plugin incrível, espero que você tenha gostado. Eu gosto, uso sempre, gratuito, o link tá na descrição. Se você quiser me ver utilizando um pouco mais esse plugin e quiser aprender um pouco mais sobre produção musical, o meu curso Grave Você Mesmo a Sua Música 2.0 tá disponível com link aí na descrição, de R$149,90 por R$99,90. Aproveite. Se você gostou desse vídeo, deixa o seu like, se inscreve no canal e ative o sininho para não perder nenhuma novidade. Todo dia tem vídeo novo aqui no canal. Aproveite também e torne-se membro do canal se você gosta do conteúdo que a gente traz aqui. Por apenas R$ 6,99, você tem acesso a benefícios exclusivos. Eu sou Rômulo Carvalho e vou ficando por aqui. Nos vemos no próximo vídeo. Valeu!